Más notícias, majestade. Hora de encerrar a monarquia, rei Pombinha. Já levei surras de jarro na prisão. Sério isso? Eu já cumpri minha pena. Acorde! Ô, colega, vê uma vergonha e já quer passar. Apoio a revolução. Tá com fome? Eu encaro o que vier. Deixei um restinho de rato pra você. Pode entregar. Que eu gosto. Pronto. Tive que jantar ratos na prisão. Como esse negócio de... é doce. Ratos? Sou contra. Totalmente contra. Falácia! Caramba! Se virmos um rato, vou logo avisando que é meu. Você é perfeita.